um dos maiores compositores que eu já tive o prazer de conhecer e gravar muita música dele. Veio a falecer hoje pela manhã, que foi o Paulinho Paixão, um cara que era super fã, ainda sou fã, não vou deixar de ser. E a última música que eu gravei do Paulinho Paixão virou uma febre nacional, que é a Nota 10. Onde a vida me levar eu vou, querer sempre ter você, amor. Nosso chamego é bom demais. E aconteceu uma fatalidade hoje pela manhã, quando eu acordei e recebi a notícia que Deus conforte a família, que leve o Paulinho Paixão para um bom lugar, que ele é um cara que gostava muito dele. Se é a vida, a gente nunca espera, né? Mas a vida da gente tem dessas. Morreu de um acidente, não entendi bem como é que foi ainda, mas passando aqui para desejar paz para a família, conforto, que Deus leve ele para um bom lugar, tá bom? Ele